Hoje nós nos unimos a você para rezarmos o terceiro dia de nossa novena a Nossa Senhora do Bom Sucesso. Confiamos no olhar intercessor da Virgem Maria e rezamos com fé. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Apresente neste momento as tuas intenções para este terceiro dia de nossa novena. Eu creio em vós, ó meu Deus, fortalece, ó Senhor, minha fé. Espero em vós, ó meu Deus. Afirme, ó Senhor, minha esperança. Eu vos amo, ó meu Deus. Aumentai, ó Senhor, meu amor. Me arrependo de vos ter ofendido. Ó meu Deus, ajudai-me a ter contrição, para que, com a ajuda da vossa graça, e a poderosa proteção de Santa Maria do Bom Sucesso, nunca mais possa pecar. Ó Senhor, tenha piedade e misericórdia de mim. Amém. Ó Excelentíssima e Imaculada Rainha do Céu, Santa Maria do Bom Sucesso, Filha bem-amada do Pai Eterno, Mãe admirável do Divino Filho, Esposa fidelíssima do Espírito Santo, Trono sublime da Divina Majestade, Templo augusto da Santíssima Trindade, na qual as três pessoas divinas depositaram os tesouros de seu poder, sabedoria e amor. Lembrai-vos, Virgem Maria do Bom Sucesso, a quem Deus fez tão grande para que vós podeis dar socorro a pecadores miseráveis. Lembrai-vos de que muitas vezes prometeu mostrar-se uma mãe misericordiosa para aqueles que recorrem a vós. Eu venho a vós, então, Mãe Misericordiosa, e peço-vos, por teu amor ao Altíssimo, que vós obtenhais para mim, de Deus Pai, uma fé viva que nunca perca de vista as verdades eternas, do Filho uma firme esperança que sempre aspire a alcançar a glória que Ele conquistou para mim com seu sangue, e do Espírito Santo uma caridade tão inflamada que eu sempre viva amando a suprema bondade e a vossa Santíssima Virgem, até que com a sua intervenção eu vos amarei e desfrutarei eternamente na glória. Amém. Vos saudamos, Maria, como filha bem-amada de Deus Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vos saudamos, Maria, como Mãe admirável do Divino Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vos saudamos, Maria, como esposa fidelíssima do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Virgem Maria, nossa Mãe, preeminente acima de tudo na terra, venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Acima de todos os outros, estava atenta à palavra do Pai, que faz grandes coisas em vossa honra. Venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Vós sois o templo mais digno da Santíssima Trindade. Venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Em vós está a mesma pureza que os anjos desfrutam. Venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. O mundo cristão proclama que vós deveis reinar à direita do Rei dos Reis. Venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Ó Mãe da Graça, nossa esperança, porto dos náufragos e estrela do mar, venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Porta do céu, saúde dos enfermos, luz nas trevas, venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Por meio de vós, nos encontraremos diante de Deus na corte dos santos, onde Ele vive e reina para sempre. Venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Guie nossos passos e ajudai-nos, ó doce Maria, em nossas últimas horas. Venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Receba esse louvor de nossos lábios ternos, que não podem expressar sua grandeza singular. Venha em nosso auxílio e mostrai-nos misericórdia, porque vós sois nossa Mãe. Santa Maria, salve os miseráveis, ajude os fracos, interceda pelos aflitos, implore pelo povo, interceda pelo clero, peça pelos fiéis. Permita que todos os que celebram sua santa memória experimentem seu favor e assistência. Rogai por nós, ó Virgem do Bom Sucesso, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Pedimos a vós, nosso Senhor e Deus, que nos conceda saúde de alma e corpo através da intercessão da gloriosa Virgem Maria, por seus méritos e os de seu soberano Filho Jesus. Esperamos ser libertados dos males atuais e alcançar a eterna felicidade. Amém. E assim concluímos o terceiro dia de nossa novena, a Nossa Senhora do Bom Sucesso. Que Deus Todo-Poderoso te abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.